Eu sou extensionista da Emater, do município de Novo Hamburgo, Lomba Grande. Nós estamos hoje aqui na propriedade do seu Itacir, né, em Lomba Grande, para fazer uma demonstração de poda, como se faz, né, a poda de formação e a poda de frutificação. E nós temos dois passos importantes que são as ferramentas. Nós temos aqui, né, um serrote que é importante, né, para fazer a poda. E nós temos uma tesoura, né? Essas são as duas ferramentas básicas para fazer a poda. Então, nesse pomar que vocês estão observando aqui, seu Itaci, pode dar uma olhada, Sim. ele não foi feito, né, a poda de formação. Que a Não, poda de não foi feito formação, nada. isso, a poda de formação se faz no primeiro ano ou no segundo ano. Esse aqui de pomar deve ter 3 a 4 anos Quatro já, né? anos, quatro 4 anos, anos. perfeito. Então, nós vamos fazer as duas coisas hoje, né, juntas. Então, o pé de pêssego, cada planta, ela tem um formato, nós chamamos de arquitetura da planta. Nós temos que formar uma arquitetura da planta. Eu vou mostrar aqui a planta do pêssego, que ela também é próxima da ameixa, né? A condução é a mesma, né? Então, nós temos que fazer a primeira observação. Esse galho que está aqui, ó, Sim. esse galho deveria ter sido tirado já no início. Por que tirar esse galho? Para entrar sol, para nós fazer uma distribuição da planta mais uniforme, né? Então, o senhor observa aqui que nós vamos usar o serrote, né? E vamos fazer aqui, vamos tirar esse galho aqui, ó. Ó, esse galho ele vai ser tirado, ó, tá? Aí, foi tirado o galho, tirou o meu chapéu também, né? Ó, então já tiramos esse galho aqui da planta, né? Abrimos a planta, né? Sim. Então, quando houver dois galhos, por exemplo, também próximos aqui, ó, esse galho, um está sombreando o outro galho. Então, nós vemos aqui com a tesoura, ó, fizemos esse corte aqui, ó. Sempre importante o corte em bisel aqui, né? Para que a água não Não acumule aqui. fica em cima da planta escura. Isso. No caso aqui, nós podemos fazer uma pasta, né? Com uma calda, para que não molhe aqui. Então, nós podemos fazer uma pasta para que a água não penetre aqui, né? Sim. E depois a poda, então, aí nós vamos distribuir essa planta. Esses galhos que estão por dentro da planta nós vamos tirando, ó, né? Vamos distribuir a planta aqui da mesma forma, dois galhos sombrando, ó, fazendo sombreamento. Então se tira dessa Tirar um. forma aí, né? Então nós temos abrindo a planta, né? Ó, Sim. abrindo a planta, e depois nós podemos tirar, digamos assim, ó, uma outra observação importante aqui, ó. Esse galho aqui está abrindo para cima, ó. Então sempre cortar aqui, ó, para que ele abra e venha para cá, deixando a planta, fazendo uma arquitetura da planta, né? Uma distribuição dos galhos Mais arredondado. mais arredondada, e para que a planta pegue sol. Aqui também da mesma forma, ó. Estamos tirando aqui, ó. Aí tu abre a planta, ó. Ela está sendo distribuída. Galhos que vêm por baixo também aqui também se tira, né? Mais ou menos esse processo aí que você tem que fazer, né? Os galhos que estão para dentro, muito para dentro aqui, vai se tirando esses galhos aqui que a gente não quer, e esses galhos aqui, ó, que vão ser os galhos produtivos. Então nós fizemos a abertura da planta. Se o senhor me disser assim, não, aqui já estaria suficiente, perfeito, né? No primeiro momento é fazer essa distribuição. Bom, Sim. agora eu quero tirar esse galho, está sobrando aqui, eu posso tirar esse galho aqui, ó. Olha aí, tá? A planta, a gente está fazendo essa arquitetura. E no meu ver aqui, estaria já suficiente no primeiro ano para a gente não fazer muito nesse ano que nós estamos fazendo aqui. O importante, né? A gente está fazendo as duas podas juntos. A poda, então, de formação, estamos tentando formar essa planta, uma arquitetura diferente da planta, e também a poda de frutificação, que é esses galhos que eu tirei aqui, né? Então, bom, vou tirar esse galho aqui. Posso cortar ele aqui, ó, no comprimento dele. Esse outro galho aqui também, ó. Inclusive já está pela época já, Isso que eu ia né? perguntar, se essas plantas vão ser É, todas. aí tu pode tirar alguns galhos aqui, ó, sempre com para que estoure embaixo aqui, Sim. né, para que a planta não venha para dentro, né? Então sempre abrindo ela para fora. Galho sobreposto aqui também se tira, ó. Se vai fazendo esse processo aqui, né? Aqui também, ó. Tem um galinho aqui, eu vou fazer esse tipo de incisão aqui, esse tipo de poda aqui, né? De corte na planta, né?
Isso. E aqui da mesma forma, tá vindo para cá para o outro, eu corto sempre aqui embaixo, ó. Aqui também o galho tá subindo para lá, vou fazer isso aqui, ó. Então essa é a poda que nós chamamos, né, de formação e frutificação no mesmo momento. Porque é importante que às vezes, eu tenho que fazer uma poda tecnicamente assim, mas às vezes a gente tem que olhar a planta, ver o que nós temos a distribuição de frutos aqui, né? Para que a gente consiga ter um fruto de melhor qualidade, né? É, não precisa ter tanta quantidade precisa ter, como teve. Exatamente. Foi, né? Impressionante. Sempre tem que fazer essa observação aí, ó. Aí eu posso vir aqui mais, com mais tempo, tirar mais um galinho ou outro, né? Mas a base da poda é isso, é fazer essa distribuição e arquitetura da planta. E outro fator importante é a época também, né? De fazer as podas, né? Então, cada cultura, cada planta, né? Tem um período diferente pela brotação dela. O pêssego aqui já está quase brotando, né?